Paulo, isto é para ti. Estou numa ilha, na Barra de Olhão. À minha frente tens a Ilha da Harmona. Ok? Lá embaixo ao fundo é Olhão. E toda a parte da ria. Agora, aquela parte ao fundo é Faro e começamos com a Ilha da Colatra, também conhecida por Ilha do Farol. Portanto, estamos em pleno agosto e é uma quarta-feira. Agora à tua frente está o Motherfucker, que já me deu problemas este ano, mas continua a navegar, pelo menos. E agora olha-me para esta água, pá. Para esta aguinha. E diz lá que não parece quase as Caraíbas. A 24 graus. A 24 graus, é verdade. Esta é a ilha. Pá, só vem para aqui quem tem barco. E estão aqui 4 barcos, incluindo o meu. A maré está a vazar. Faz uma panorâmica. Faro. Olhão, Harmona e a Barra. Agora vamos ver quem é que está na ilha. Como a maré ainda falta vazar metade, esta ilha ainda vai ficar o dobro do que está. Portanto, não há nada mal para um agosto a 3 km de Olhão e 4 km de Faro.